Observação. Observação é o ato de ter a atenção focada ou centrada em algo específico para ser julgado, analisado ou investigado. Na ciência, a observação faz parte do método científico, consistindo em registrar e perceber o objeto-alvo. Albert Einstein, físico teórico que publicou em 1905 a teoria da relatividade restrita ou especial e em 1915 a teoria da relatividade geral. Bom, então a teoria da relatividade geral é a teoria padrão do campo gravitacional. E ela surge na sua forma definitiva em 1915, quando Einstein finalmente encontra as equações corretas que dizem como a matéria curva o espaço e como essa matéria se movimenta a partir da curvatura do espaço-tempo. Agora ela começa como desdobramento da teoria da relatividade especial, quando em 1907 o Einstein tem o que ele chama o pensamento mais feliz da vida dele, que é quando ele percebe a equivalência entre campos gravitacionais e referenciais acelerados. Ou seja, ele percebe que estar aqui parado, como nós estamos, na presença de um campo gravitacional, é equivalente a estar na ausência de um campo gravitacional, por exemplo, no espaço, longe de qualquer grande aglomeração de matéria, porém acelerado. Com isso, ele desenvolve toda uma matemática, que a gente chama de geometria diferencial, e consegue finalmente as equações de campo em 1915. Então, agora, na relatividade geral, a matéria diz como o espaço se curva, e o encurvamento do espaço, ou a curvatura do espaço, diz como é que esses corpos se movimentam. Né? Essa visão é completamente diferente da teoria newtoniana, onde a ação gravitacional era uma interação à distância. Ou seja, então agora os corpos do sistema solar, por exemplo, a Terra, se movimenta ao redor do Sol, não porque o Sol existe uma interação à distância entre eles, mas porque como o Sol é um corpo muito maciço, ele deforma a geometria do espaço-tempo ao seu redor, de tal maneira que a Terra, assim como os outros planetas, são obrigados a seguirem naquela órbita por causa da curvatura provocada pelo Sol. Então essa é uma diferença crucial entre a natureza da gravitação, agora na teoria de Einstein, em relação ao que era na teoria de Newton. Em sua teoria, Einstein concluiu que a gravidade é a própria manifestação da curvatura do espaço-tempo. Por exemplo, um corpo maciço como o Sol deforma o espaço-tempo ao seu redor, de tal maneira que os planetas do sistema solar orbitam em torno dele seguindo uma trajetória determinada por essa curvatura. Como consequência da relatividade geral, a luz, ao passar próximo ao Sol, é defletida. Na verdade, Isaac Newton, dois séculos antes de Einstein, havia pressuposto este desvio. Cálculos posteriores feitos por von Soldner em 1801 mostraram que o desvio previsto pela teoria newtoniana era metade do valor previsto pela relatividade de Einstein. A partir desses valores divergentes, iniciaram-se esforços organizados por Arthur Stanley Eddington e por alguns membros da comunidade científica internacional para que fossem feitas observações e registros de eclipses totais do Sol. Assim, os cientistas poderiam comparar a posição da luz das estrelas com e sem a presença do Sol. Mas como eram feitos esses registros dos eclipses? Em 1610, 1609, Galileu Galilei, ele desenhava, né? Ele desenhava num papel tudo que ele observava, ele acabava desenhando isso num papel para registrar, era um registro em papel e era da cabeça dele, desenhava aquilo que ele via no telescópio dele. Felizmente, a tecnologia evoluiu e a comunidade científica tinha uma aliada para ajudar nas suas observações, a fotografia. Daguerre começa a elaborar um processo químico para que você registrasse imagens em cima de uma mídia, na verdade uma mídia em vidro. Até chegar em 1870, na década de 70, 1870, fica comum os astrônomos usarem essas mídias para fotografar o céu, registrar imagens do céu. As primeiras tentativas para confirmar, verificar a teoria da relatividade através da observação
de um eclipse do Sol datam de antes de 1919. Quase todos os participantes dessas outras tentativas anteriores, assim como das próprias expedições que vieram observar o eclipse de 19 aqui no Brasil e na África, eram todos eles usuais praticantes de observação astronômica em campo. Quer dizer, a prática de organizar expedições astronômicas para observar eclipses totais do Sol era uma prática corrente desde o final do século XIX e início do século XX. Com telescópios e a fotografia, os pesquisadores podiam registrar o eclipse e provar ou rejeitar a teoria, além de comparar os resultados dos cálculos divergentes entre Einstein e Newton. Houve uma chance de observar um eclipse solar no Brasil. O evento aconteceu na cidade de Passa Quatro, em Minas Gerais. O eclipse de Passa Quatro ocorreu no dia 10 de outubro de 1912. Vieram várias expedições estrangeiras para o Brasil. Veio uma expedição inglesa, cujo integrante era justamente o Eddington, né, o Arthur Eddington, e o Charles Davidson, que depois voltaria ao Brasil em 19, além da expedição do Observatório Nacional, com uma expedição organizada pelo Observatório de São Paulo. Como choveu no dia do eclipse, choveu para todo mundo que estava lá, né? Mas foi um grande evento. Os pesquisadores não obtiveram êxito em observar o eclipse solar em Passa Quatro. As condições de tempo desfavoráveis os impediram de realizar suas observações. Somente 7 anos depois, surge uma nova esperança de realizar uma observação bem-sucedida em solo brasileiro, com um ponto positivo. O eclipse duraria 5 minutos. Era a oportunidade que a comunidade científica estava esperando. Então, em março de 1917, portanto, em plena guerra, o Dyson já publica um artigo falando sobre a oportunidade única que seria a observação desse eclipse, porque a duração da totalidade ia ser de 5 minutos. O interesse era captar estrelas, né? Então era preciso tempo para disposição, né? E aí ele fala que é preciso organizar expedições para fazer essa observação. Quem entra em contato com o Henrique Morise, que era diretor do Observatório Nacional, para ver com ele informações sobre as melhores localidades aqui no Brasil, foi o Charles Perrine. Foi ele que mandou uma carta em 17, e ele pretendia vir ao Brasil, e ele manda uma carta para o Henrique Morise, pedindo para ele, então, fazer um levantamento meteorológico das localidades na faixa da totalidade. O Morise entra em contato com vários agentes públicos e vai pedindo as informações. Ele indica a cidade de Sobral e faz considerações sobre a população, que a população local é muito simpática, acolhedora, que a comida, a alimentação é excelente, fala um pouco dos hábitos locais. E, de fato, Sobral foi escolhida, né, pelos ingleses. Muito em função, com certeza, dessa intervenção do Morise. A outra expedição vai para Roça Sande, né, na Ilha do Príncipe, na costa oeste da África. Com os locais escolhidos, Sobral no Brasil e Ilha do Príncipe na costa da África, começou-se a organizar a expedição. Para Sobral, dirigiram-se as equipes inglesa, norte-americana e brasileira. A expedição brasileira, ela era integrada por boa parte dos astrônomos do observatório. Ela era chefiada pelo Henrique Morise, que era diretor do Observatório Nacional. Tinha mais 2 astrônomos, o Alírio de Matos e o Domingos da Costa. O Lélio Gama, que depois viria a ser diretor do observatório, na época era muito jovem, ele era um matemático, era basicamente calculador. A tarefa dele no eclipse seria contar o tempo. Foi um meteorologista, Luiz Rodrigues. O navio fez várias escalas, parou em Fortaleza, finalmente chegou em Camocim. E aí eles pegaram o trem, chegaram em Sobral no dia 9 de maio. Os ingleses já estavam lá. Para a escolha do local para fazer esse tipo de observação, muitas variáveis eram levadas em conta. Então, não só o local tinha que ser propício do ponto de vista astronômico, né? Com uma boa visibilidade, um ponto de vista meteorológico com um céu limpo. Mas tinha uma questão logística também. Os equipamentos eram grandes, eram pesados, para serem
transportados. Precisava para isso de um local com acesso relativamente fácil, né? E uma estrutura local, né? Hospedagem para os astrônomos, a água limpa para a revelação das fotos, mão de obra para montar os pilares. O tubo da luneta era muito grande, por isso ficou na horizontal, protegidos por uma cobertura, né, para evitar a dilatação térmica, né, as variações com a insolação. Né. Existiam duas lunetas Maiá, que eram lunetas grandes, de 8 metros. A equipe brasileira tinha uma luneta dessa e com a equipe inglesa tinha outra luneta. E existiam pequenas lunetas Steinheil, que era alemã, também feitas para observar o eclipse. Levaram também espectrógrafos, 3 espectrógrafos e 2 câmeras fotográficas normais, né, para tirar fotografia das paisagens. A gente tem um belo conjunto de fotografias, não só astronômicas, mas da paisagem também. A igrejinha lá, tal, do patrocínio, as pessoas. Tudo estava saindo como planejado. As equipes de brasileiros e estrangeiros conheceram a cidade, seu povo acolhedor e terminaram de montar seus equipamentos de observação. Agora, era esperar até o momento do eclipse. Porém, na manhã de observação, algo inesperado aconteceu. O céu de Sobral começou a fechar, faltando pouco para o momento da observação do eclipse. Uma chance planejada há meses estava prestes a ser derrubada pelas condições meteorológicas atípicas para a região naquela época do ano. A característica aqui de Sobral é que as chuvas normalmente acontecem à tarde. Raramente acontece de manhã aqui em Sobral. Bem, no dia do eclipse aconteceu justamente esse detalhe, né? O dia amanheceu nublado e chuviscando na cidade, né? Uma coisa totalmente inesperada, inclusive pelos brasileiros. Era uma chuvinha fina, muito rala, em alguns locais da cidade não era, mas o céu estava totalmente encoberto, visibilidade, cobertura total, né? A gente consegue, pensando um pouco, imaginar a tensão que devia estar, né? Se o tempo ia ficar firme, né? Todas as tentativas anteriores, de alguma forma, foram afetadas pelo mau tempo, né? E essa situação do céu encoberto continuou ao longo do meio da manhã até próximo ao horário do eclipse, enquanto o céu estava bem coberto, com flocos enormes de nuvens cobrindo o sol. Aí, um minuto antes da totalidade, veio um vento que arrancou as nuvens de frente do sol aqui. E o sol brilhou, né? E a chuviscada e a umidade que a dominou amanhã deixou a região com o céu extremamente claro. Se tinha 5 minutos só, então tinha que ter muito chassi, muita placa preparada para isso. Então o que os ingleses trouxeram? Vários chassis, porque as placas são montadas dentro de uma câmera, num chassi, que a gente chama de chassi, fechada, dentro de um laboratório fotográfico escuro. E eles tinham pilhas de chassi. Então, era fazer uma foto em 10, 15 segundos, tirar aquele chassi, o outro vinha rapidamente, colocava aquilo. Então, foi uma correria danada fazer. Então, eram muitos chassis, rapidamente fazia aquilo. Tiveram outros problemas. Os telescópios foram focalizados de madrugada. Não tinha jeito, porque tinha que ter uma estrela para focalizar o telescópio. Quando foi de manhã, começou a aquecer e aí perdeu um pouco o foco. Teve um problema de foco na equipe brasileira, dos instrumentos brasileiros. A relojoaria, que é o tempo, que você marca o tempo de exposição das placas, também falhou. Então, porque é muita correria. É uma coisa que vinha sendo perseguida e era aquele momento, eram 5 minutos e era aquilo mesmo. E todos puderam coletar seus dados com sucesso, né? Deve ter tido uma tensão muito grande, muito forte para fazer essas observações. Mas no momento exato do eclipse, abriu um pedacinho do céu e foi possível então fazer esse registro nessas placas fotográficas. Que até hoje nós temos aqui no Observatório Nacional, existe o acervo do Observatório Nacional aqui no Brasil, e os ingleses também mantêm esse acervo com eles na Inglaterra. No relato do Maurice, que a gente fica sabendo, só o primeiro contato que foi perdido, mas todos os demais contatos foram feitos com sucesso. Os brasileiros tiraram, com a luneta maior, um total de 8 fotografias, uma foi velada, e com a luneta menor, o Maurice conseguiu tirar 5 fotografias, das quais só 2 ficaram boas. Depois da tensão que antecedeu o eclipse, as expedições obtiveram sucesso considerável na coleta de dados. Mas ainda não havia comprovação de teoria alguma. Eles precisavam revelar as fotos para fazer os cálculos e medições e então provar ou rejeitar a hipótese. Depois da observação do eclipse, os brasileiros
Tem o trabalho de desmontar lá os equipamentos. As placas inglesas e as placas brasileiras foram todas reveladas em Sobral. Tem todo um processo químico de revelação. Não adianta você fazer uma boa imagem se na hora de revelar você não revela direito. Aí você também perderia essas imagens. Os ingleses guardaram a água em moringas de barro e de madrugada eles revelavam as placas, porque tinha uma temperatura adequada da água e tudo mais. Entre 9 e 22 de julho, eles ficam em Sobral para tirar as novas fotografias. É porque tinha a segunda parte do trabalho, que era tirar fotografias da mesma região do céu, do campo das Híades, sem a presença do Sol para fazer a comparação, né? Isso devia ser feito com os mesmos equipamentos, nas mesmas latitudes, procurando reproduzir o máximo as condições. Terminados os trabalhos, pegaram o trem de volta ao final do dia seguinte para o Camusim e foram para a Inglaterra, levando o material coletado, né? Que foi analisado e comparado com os outros materiais que vieram da Ilha do Príncipe, onde o Edson não foi tão bem sucedido com o clima e teve que tirar fotografias através de nuvens ralas depois de uma chuva forte. Mas ele não completou o programa científico, ele só fez o trabalho das fotografias no eclipse, ele não tirou a segunda grupo de fotografias de comparação. Mas aí os colegas dizem, ó, tem que esperar pelo material de Sobral, só o seu não é suficiente mesmo porque você não fez a todo o programa científico. E aí começa todo o trabalho de medição das placas, de cálculo de erro, etc. O Einstein estava muito ansioso, ele sabia, ele estava em contato com o Eddington tinha avisado a ele que fariam a observação para tentar comprovar um dos efeitos previstos na teoria da relatividade. Os pesquisadores agora tinham as fotos do eclipse tiradas em Sobral e Ilha do Príncipe, e com isso poderiam analisar se realmente ocorria a deflexão, uma das consequências das teorias de Newton e Einstein. Mas como isso prova a ocorrência do fenômeno? Se a luz sente a deformação do espaço-tempo pela presença de um corpo maciço, a luz, ao passar por esse campo gravitacional, ou seja, ele vai sentir essa deformação do espaço-tempo. E se você compara, portanto, a posição de uma certa estrela antes do eclipse, em relação a nós, e no eclipse, quando o Sol está na nossa linha divisada, você vai poder medir essa deflexão, essa diferença na posição das estrelas, e com isso comprovar se a previsão teórica da relatividade geral ou da teoria newtoniana, qual das duas estaria correta. Os valores estimados para essa deflexão são próximos do que é previsto pela relatividade geral e descartam a teoria de Newton com grande precisão. Quer dizer, levou um tempo para ser amplamente aceita, mas ali é um começo do estabelecimento da relatividade geral como a teoria padrão do campo gravitacional, como nós entendemos hoje. Mas felizmente poucas placas, mas essas poucas placas puderam ser usadas para fazer as contas, os cálculos e as medidas e aí então mostrar que o Einstein tinha razão. O Dyson afirma com todas as letras que foram as placas fotográficas obtidas com um telescópio menor em Sobral que foram decisivas, porque a nitidez das estrelas era melhor para se poder determinar as posições com esse grau de precisão. Então o material de Sobral foi definitivo para fazer a análise final positiva para a ideia do Einstein, que é a da relatividade geral. Onde os resultados foram apresentados, uma sessão famosa, foi o Frank Dyson que marcou a sessão. Era uma sessão conjunta da Royal Society e da Royal Astronomical Society, e o objetivo era esse, era divulgar o resultado das observações feitas no Brasil e no Príncipe para saber se os resultados confirmavam a teoria da relatividade. E no dia seguinte, o jornal The Times de Londres foi o primeiro a dar notícia, uma primeira página cuja manchete era Revolução na Ciência, né? Falando do sucesso das observações e da comprovação da teoria. Quando houve o anúncio do resultado da observação do eclipse, isso foi noticiado por grandes jornais ingleses e foi repercutido por jornais americanos. O Einstein não sabia era a ressonância que isso teria no mundo. Ficou muito famoso, ele percebeu a importância da voz dele para defender as ideias que ele defendia. Ele esteve na Inglaterra, esteve na França, no Japão, na Palestina, nos Estados Unidos e esteve também na América do Sul em 1925. E havia sido convidado pela
comunidade científica brasileira nessa época, Escola Politécnica, Observatório Nacional, Academia Brasileira de Ciências, no Rio de Janeiro, que o convidaram para passar uma semana também. Nessa uma semana, ele visitou instituições científicas, o Observatório Nacional, o Museu Nacional, Fundação Oswaldo Cruz. Ele deu algumas palestras, participou de eventos, esteve no Observatório Nacional. O próprio Henrique Morizzi pôde mostrar as chapas feitas em Sobral, os instrumentos utilizados, aí não tanto para comprovar a teoria da relatividade. A comissão brasileira estava mais interessada na coroa solar, na parte externa do Sol, mas não são as chapas que foram analisadas para comprovar a teoria, porque essas foram tiradas pela comissão inglesa e foram levadas para Londres para serem analisadas. O eclipse de Sobral teve uma importância grande por vários aspectos. Trouxe para a ciência mundial uma teoria de grande importância. Essa teoria tem um reflexo muito grande hoje para a humanidade. O primeiro deles é o aspecto cultural, científico. Uma nova teoria, uma nova visão do mundo. Isso afetou também a ampliação da área de pesquisa. Se ampliou muito a pesquisa em astrofísica, em cosmologia, em relatividade geral, no aspecto de pensar o universo como um todo. Isso também trouxe muitos impactos até para a tecnologia, porque muitas dessas pesquisas dependem do avanço de tecnologias, como é o caso da detecção de ondas gravitacionais. Isso permite que muitas tecnologias desenvolvidas para astrofísica, desenvolvidas para cosmologia, são utilizadas depois para melhorar as nossas condições de comunicação na vida cotidiana do planeta. Tem determinadas técnicas, como o GPS, que dependem da realidade geral para poderem ter uma precisão grande para a localização na Terra, para a localização das atividades que o homem já desenvolve nas vizinhanças do planeta. Portanto, o GPS é uma coisa que todo mundo usa e tem impacto direto na sua vida. A teoria da relatividade, ela também tem um impacto muito grande no entendimento sobre a luz, o funcionamento da matéria. E isso trouxe um grande número de instrumentos, de aparatos que foram desenvolvidos ao longo do século XX. Por exemplo, você tem todos os aparatos que você tem hoje no uso médico, você tem todos os meios de comunicação que estão relacionados com o uso da luz. A luz tem uma velocidade muito grande e ela está dentro do contexto da relatividade especial, dentro do contexto da chamada mecânica quântica. E o eclipse de Sobral foi um momento particularmente importante do ponto de vista da história da ciência mundial, porque fez que houvesse uma afirmação, uma confirmação de uma previsão do Einstein muito importante, da deflexão da luz das estrelas passando próximo do Sol. Então essa confirmação foi muito significativa e, segundo alguns historiadores, deu até início aos tempos modernos. Então 29 de maio de 1919 em Sobral foi um evento importante de escala mundial, de escala para a história do planeta, no sentido mais amplo, para a história da ciência e também para a história do Brasil. Embora a gravidade seja a mais fraca de todas as interações fundamentais, se comparado com as interações fracas, nucleares forte e fraca, ou com a eletromagnética, a estrutura de grande escala do universo é regida pela gravitação. Então, ter uma teoria, uma boa teoria de gravitação, significa que você pode descrever o universo em grande escala de maneira satisfatória. Desde então, essa cosmologia, do ponto de vista observacional, teve grandes desenvolvimentos observacional e teórico. E hoje nós temos um modelo chamado modelo cosmológico padrão, que é baseado em dois aspectos fundamentais, que é o princípio cosmológico, ou seja, a suposição de que o universo em grande escala é homogêneo e isotrópico, e a teoria da relatividade geral. Então isso nos dá o chamado modelo cosmológico padrão, que descreve com grande precisão a física do universo que nós observamos, os dados cosmológicos, embora existam questões ainda importantes a serem discutidas no contexto desse modelo, que remetem de alguma forma para uma discussão sobre a relatividade geral. E outros aspectos da teoria da relatividade continuaram também sendo pesquisados ao longo do tempo. Recentemente foi visualizado que uma das consequências da teoria da relatividade é a existência do buraco negro. O buraco negro, que é esse espaço muito denso, tão denso de matéria que ele absorve tudo que está em volta, inclusive a luz, formando, portanto, uma área sem luz naquela região. Foi construído através de teorias, de hipóteses, de cálculos, mas nunca tinha sido visto. E, recentemente, através
um trabalho coletivo de astrônomos no mundo inteiro, pôde ser montada uma fotografia de uma imagem de um buraco negro. Ele, na verdade, não associava a questão do Rio de Janeiro, onde ele estava, com Sobral, no Ceará, onde tinha sido feita a observação do eclipse. Quando ele chegou ao Rio, que ele foi um dos anfitriões que comentou com ele sobre o orgulho dos brasileiros de que a teoria da relatividade havia sido comprovada a partir de observações feitas no Brasil, ele então ficou feliz com a coincidência e até escreveu um bilhete de próprio punho, assinou, que era: as ideias que minha mente formulou foram respondidas pelo ensolarado céu do Brasil.